E aí galera do canal, beleza? Mais um videozão. Saiu galera na Play Store, ali que mostra o Brasil, mano, hein? Novo jogo de moto brasileira, mano, tá a chave, hein? Galera, deixa o like no vídeo, mano. Minha voz tá diferente, mano. Tô aqui sem microfone, tá ligado? Vamos aqui em ajuste, mano. Você escolhe aqui o som. Pra vocês o som vai vir em zero, mano. Coloquei em 80%. E aqui tem os gráficos, né, mano? Como eu tô com meu celular bom, mano, 2 GB de RAM, vou jogar em alto, tá? Vamos aqui em jogar. Jogo novo, galera. Tem várias motos brasileiras, mano. Deixa o like no vídeo. Se for novo no canal, se inscreva. E ativa o sininho pra tá perdendo os próximos vídeos, galera. Se liga só na Fan 160, galera. Chave, hein? Acho que é a Fan e a Titã, mano. Chave demais, velho. Tem o CB1000 aqui, mano. 23.000. Tem a Tenere 250. Chave, né? 13.000. E tem a Twist 250. 8.000. E tem a SRE 300, 14.500. Tô liso, mano. Entrei no jogo agora. Tô com minha Fan 160. Vamos jogar. Galera, é chave demais, hein, mano. Quem na minha internet voltar, mano, vai ter várias lives desse jogo, mano. Sistema de dia e noite. Vamos aqui pra nossa Fan 160, né? Não sei se é fã ou titã. Clica aqui, mano, nessa portinha aqui, ó. Pra você entrar na moto, subir na moto. Subiu na moto. Tem a opção de câmera aqui, né, velho? Se liga só pra fãs, ah, 160, só quer falar fã. Ó, mano, com esses ferros da GS aí, tá a chave, hein. Câmera e motovlog funciona, mano, chave também, né. Se liga só essa câmera alta, mano, pra você mandar aquele grauzão com o pé na alça, ó. E aqui é a câmera normal, né. Se liga só no mapa do jogo, galera, como é grande, viu, velho. Mano, esse vídeo aqui merece seu like. Vamos botar a meta de 200 likes nesse vídeo, galera. E aqui tem um mapa, né, indicando a pizzaria. Tem você pintar a moto. Hospital. Tem tudo no jogo, mano. E aí, mano, é Elite Motos. O mais chave, tá ligado? Tô andando aqui só nessa rua aqui, mano. Já são 5 horas da manhã. Se liga só o sol aí. Se liga só o sol já tá saindo já, mano. Mandar o grauzão, tá esquecendo, né, velho? Se liga só, essa embreagem, mano, aqui, mano, se cortar giro, hein? Mas a moto não corta giro no jogo, tá, mano? Então você consegue trabalhar no jogo, você tá conseguindo dinheiro. Já tá comprando as outras motos, hein, mano? Sei que esse vídeo não saiu muito da hora, mano. A qualidade tá show. Agora minha voz, mano, não saiu muito boa, eu sei, né? Sem microfone, mano, não tô em casa. Sem internet em casa ainda, galera. Tá um sufoco, viu? Muito ruim. O jogo saiu ontem, mano, dia 10. Por isso que eu tô travando o jogo hoje, sem internet. Vim entrar na internet hoje, mano. Vocês têm ideia, só tive entrar na internet, mano, segunda-feira. Então, cara, deixa o like no vídeo aí, baixa o jogo. Explora o jogo aí, mano. Tá muito da hora esse jogo, mano. Recomendo que você baixe. O jogo tá pesando 79 NB, mano. Tá da hora, hein? Baixa o jogo aí, deixa o like no vídeo e tamo junto. Vou parar aqui no posto pra abastecer minha moto, mano. Gasolina 3,79, etanol 13,12. Parado essa gasolina, hein, mano. Dá pra você abastecer a moto mesmo. Se liga só.